Opa, seguinte, comprei aqui um tecladinho da Aco, o Aco 5075 Plus. Esse modelo aqui eu já tava procurando ele já tem um tempo e tinha acabado os estoques no AliExpress. Eu acabei achando aqui na minha cidade, comprei, paguei um preço até que barato nele. Porém, ele tá sem as keycaps originais dele. E tem algumas aqui de baixo que eu peguei, que são umas keycaps personalizadas de Evangelion. Vou fazer aqui o unboxing agora dele, unboxing entre aspas. Vai ser um unboxing bem... que a caixa dele, como vocês podem ver, já tá um pouco suadinha. Porque eu comprei ele de segunda mão, que como eu já falei, não tava achando no AliExpress aqui. Então, bora pro unboxing dele aqui. E bom, esse aqui é o Aco. Ele tá com suítes Yellow Milk da própria Aco. E esses roxos que tem no WSD na tecla espaço e shift são também os da Aco, são os Aco Demon. E o teclado tem um RGB muito bom também. Claro que tá sem as keycaps, então aqui vai ser a iluminação mais forte. E ele tem iluminação tanto aqui na backplate quanto na lateral aqui, nessas faixinhas. E ambas são configuráveis pelo software. A iluminação muito forte, muito boa, muito bonita mesmo, bem viva. O que eu gostei mais do que o meu Gamakai que eu tenho aqui, que eu acho um teclado muito bonito, é um dos meus teclados, se não o meu teclado favorito. Ele tá com as keycaps aqui personalizadas de One Piece. Talvez eu traga um vídeo só sobre ele, porém eu não sei se é só do meu, mas essa parte aqui central dele, a iluminação RGB é muito fraca. Aqui até que pela câmera não tá dando para perceber tanto, mas pessoalmente a iluminação dele é fraca. Pelo fato dele ser transparente, deveria ser mais forte também, né? Esse teclado aqui ele vai funcionar tanto via dangle no 2.4 Hz, que é o danglezinho dele, escrito Aco aqui. Eu gosto quando vem esses detalhes, não vem só um dangle genérico, sem nada escrito. E ele também vai funcionar pelo cabo aqui, que eu gosto muito quando o cabo vem desse lado, não vem aqui no meio, porque como eu uso aqui, o espaço da minha mesa é pequeno, eu gosto de deixar de jeito. Se eu fosse usar ele no meio, eu teria que passar o cabo e ia ficar pegando aqui, ou usar o teclado, só que iria sair do meu mousepad aqui. Falando um pouco sobre o software do teclado, esse aqui é o software dele, dá pra tu mapear todas as teclas aqui, trocar tecla por tecla. Como eu tinha falado ali antes, eu deixei aqui pra parar a música, pra ir pra próxima música, pra ir pra anterior, essa daqui pra tirar o print. Você pode colocar qualquer coisa aqui, pode editar até o mobzinho de volume aqui também. Aqui na luz, você pode configurar a cor, tem muito efeito aqui, tem muito efeito mesmo. E aqui na faixa de luz seria aquela faixinha lateral que fica aqui, que também é configurável. Você pode colocar um monte de efeitos também.
e deixar estático, escolher a cor e tudo. Tem alguns macros também, eu não cheguei a mexer em macro porque eu não uso muito macro no teclado, mas no geral é isso, é um software bem completo, bem fácil de usar também, bem intuitivo, bem tranquilo. E o link vai estar aí na descrição do vídeo, caso alguém tenha esse teclado e queira baixar aí o software. Bom, agora eu tenho que colocar essas keycaps que tá aqui. Sinceramente eu acho que vai ficar muito bom, porque pô, teclado todo black, essa iluminação dele vai combinar muito com aquelas keycaps ali. Tem um mobzinho de volume aqui também que eu gosto bastante, que eu sinto muita falta no meu Gamma Kai. É tanto que, como o meu Gamma Kai não tem o mob de volume, eu tenho que usar esse aqui para ficar abaixando e aumentando o volume. E essas funções aqui para passar música, pausar, tirar print, porque no Gamma Kai é muito mais limitado ali, por ser um teclado 60%, né? Esse aqui já é se não me engano, 75%, já tem as FN tudo aqui separado. E aqui eu programei tudo para deixar pausar a música, passar, tirar os prints. E já tem um mob de volume aqui, então eu vou meio que poder tirar isso aqui da minha mesa, que já tem pouco espaço. Vamos colocar aqui as keycaps e ver como é que vai ficar. Bom, esse aqui foi o resultado. Eu gostei pra caramba, ficou muito bom. Só faltou mesmo a carcaça dele, o plate dele ser branco. Eu ainda tô pensando em pintar de branco, desmontar ele todo, pintar esse aqui de branco para combinar mais com o setup, que meu setup é voltado pro full white, pro full branco. Mas por enquanto eu vou deixar ele preto mesmo, até para dar um certo destaque na mesa. Eu acho que ficou muito bom, ficou muito legal, customização. E eu vou deixar o link tanto do teclado, porém o teclado eu não tô achando estoque, mas mesmo assim eu vou deixar o link do teclado e das keycaps que eu peguei no AliExpress aí na descrição do vídeo. E bom, esse aqui foi o vídeo do Gamma Kai 5075. Se tiverem gostado, deixa o like aí pra apoiar, se inscreve também. Vou estar fazendo mais vídeos de reviews de alguns teclados, como o Gamma Kai aqui, o mouse da Darel que eu tô usando faz um tempinho já, monitores. Tem algumas coisas para chegar do AliExpress também que eu vou querer fazer review e unboxing. Então se inscrevam aí para dar uma ajudada. É isso. Obrigado. Falou.